Oi, gente, tudo bem? Bom, galera, eu tô agora correndo aqui porque eu tô a caminho da Feira Mega Gestante Bebê, acho que é assim que se fala, que é lá no Rio Centro, né, aqui no Rio. E tô empolgada, né? Vamos ver se eu consigo comprar as primeiras coisinhas da Micaela. Sim, gente, eu não comprei nada para a Micaela. Só que eu tenho aqui que eu recebi de presente, não comprei nada para ela ainda, né? E ela precisa de muitas coisas, precisa de todos os itens básicos, de tudo. Então eu tô indo pra feira pra ver se eu consigo achar algumas roupinhas básicas pra ela. Até então esse vai ser o meu intuito, né? Eu não sei se eu vou conseguir encontrar coisas em conta lá e que realmente venham valer a pena, sabe? Mas vamos lá, né? Vamos ver se eu consigo achar. Eu não tô atrasada porque eu marquei de sair daqui de casa 12h15 com a minha mãe e são 1h da tarde, então eu tô mega atrasada. Então eu vou tentar filmar um pouquinho de lá pra vocês verem como é que é, pra quem ainda não foi. E vou ver, é a primeira vez que eu tô indo, não sei se vale a pena. Já sei que tem muita promoção furada também. Como tem em qualquer lugar, né? Então vamos ver, tô bem pé no chão. Espero que eu continue assim até o final. Aí, galera, para quem quer coisas de decoração do quarto, olha que lindo essas bandeirinhas também. Uma graça. Isso aqui é a lojinha, a stand Kel, né? E muita coisa bonitinha para enfeitar o quarto. Esses, esqueci o nome agora que se dá, né? Esses negócios quadrados aí que bota. Muito legal. Muito legal mesmo. Gente, estamos aqui. Eu não tô sozinha. É pra olhar pra cá, gente. Ah, tá. Eu não tô sozinha aqui na feira, né, gente? Eu não viria com essa barriga aqui gigante sozinha, sem companhia. Então eu vim aqui com meu pai e com a minha mamãe. Eu falei pra vocês já quando vim que hoje é aniversário do meu pai. Então meu pai tá na curtição aqui, entendeu? Comprando coisas para a Micaela. A cara do meu pai. Vamos ver, ó. Já achamos aqui já a promoção. Vamos ver se o negócio tá bom aqui. Eu acho que agora vai. Olha esse bodyzinho aqui. Manga curta, cinza, eu gostei. R$ 15. Então, vamos ver se a gente consegue levar aqui algumas coisas desse estande aqui. Aí, galera. Olha só que gracinha. Legal. Mimo, mimo carinho. Esse kit que tá 35, não é isso? 30. 30. 2 por 50. Que legal. Aí, galera, sempre tem o um mais barato, né? Mamãe e papai deram uma olhadinha. 899, esse é o preço bom. Pra ficar em casa, né, gente? Pra bater e tal, é show de bola. Isso que eu estava procurando. Então vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui pra ver como é que tá as coisas. Minha mãe aqui de surpresa ajeitando os cabelos. Ai. Estou conversando com a dona e Rose aqui. Eu tenho vergonha, né? Estou conversando com a dona Rose aqui que, gente, tem milhões de coisas de doces aqui pra comer. Isso é uma essência pra você poder engordar, entendeu? Sabe que as grávidas gostam de comer doce, então o pessoal investe aqui, cara. É muita coisa de doce. Muita. Eu vou me segurar aqui que eu não tô afim de engordar, não. Não pode. Não pode. Galera, deixa eu fazer uma atualização aqui então pra vocês. Consegui comprar algumas coisas. Minha mãe e meu pai aqui parando aqui. Fazer um lanche, já comer, mas tudo bem. E as coisas que eu acho que esse stand eu gostei bastante. Agora eu não sei. O nome dele é. Eu vou escrever pra vocês aqui. Eu acho que é Parquinho do Bebê, algo desse tipo. É bem ali. Mas em frente à alimentação. Em frente aqui a coisa de alimentação. Mas o nome dele é Parquinho do Bebê mesmo, o nome do stand. E tem muita coisinha baratinha pra bater pro dia a dia, né, gente? Não é roupa chique, é. Esse aqui que tá aqui atrás de mim, ele tem umas roupinhas bem legais, assim.
que dá pra, assim, pra sair, tem que sair de maternidade, coisas bem legais. Só que ele é um pouco mais caro, né? E como meu foco hoje era comprar mais roupas pro dia a dia, então acho que eu consegui comprar por lá. Depois eu vou mostrar pra vocês as coisinhas. Mas até agora eu tô satisfeita, não gastei muito, gastei o que eu precisava ter gastado. E agora vamos dar mais uma andança, que agora é pausa sentando um pouquinho também, né? Pausa pra descansar e daqui a pouco e também pra ir no banheiro, né? Porque grávida toda hora. Aí, minha gente. 16,99, 14,99. Macacãozinho. Bom, gente, agora chegando no final, porque já não aguento mais. São 6h15, mas vou comprar um pastel ali pra mim. E saímos, ó, de carrinho, vovô. Deu carrinho pra Micaela. Deu carrinho pra Micaela. E assim, eu tô começando a gravar aqui porque eu quero mostrar pra vocês essa lojinha que tá bem aqui do meu lado. Essa lojinha é bem legal. Ela tem uns bores, umas coisinhas bem bonitinhas. Eu tô procurando coisas bem em conta, né? E que sirva pro dia a dia. E eu achei bem legal. Gastei, tipo, nem 100 reais e comprei um monte de macacãozinhos e tal. Depois eu vou mostrar pra vocês. Então ela fica bem próxima aqui à praça de alimentação. E aí eu vou pegar aqui agora pra vocês e vou mostrar pra vocês ela, como é que ela é a loja. Essa lojinha tem essas calcinhas mijão que tem essas aberturazinhas por R$ 5,99. Bem legal assim pra bater. Oi, gente, cheguei aqui em casa. Gente, agora que eu fui ver que vocês deixaram um monte de recadinhos lá na foto que eu postei lá na minha fanpage, pra eu poder ver o preço de algumas coisas, né, de higiene principalmente, de fralda, lenço umedecido, pomada pra assadura. Só que, gente, vocês sabem como é que é, né? Quem já foi lá na Expo, na Mega Gestante, na feira, sabe que é assim, é muito grande. E a gente com barriguda, sabe? A gente não dá pra gente andar tudo. Então eu foquei mais hoje em comprar roupinhas pra ela. Não roupinhas assim pomposas, pra sair, saída de maternidade, nada disso. Eu foquei em comprar as roupas básicas pra ela ficar em casa, sabe? Pra roupas de bater mesmo, como a gente chama, né? Na linguagem popular. Então não deu, meninas, pra eu ver o preço dessas outras coisas, sabe? Eu não consegui ver, infelizmente. E se eu tivesse pelo menos olhado a mensagem de vocês antes, eu até poderia ter dado uma olhadinha rápida pra falar pra vocês o preço. Mas não consegui olhar, eu só olhei quando eu entrei dentro do carro e eu comecei a ver o que vocês escreveram e o que vocês pediram pra que eu visse o preço. Eu ainda não montei, não encaixei a parte do bebê conforto certinho ali no carrinho. Porque eu tô preguiça mesmo, pra falar a verdade. Mas eu botei ele mais ou menos ali em cima, tá um pouquinho tortinho, mas já dá pra vocês verem. Esse carrinho, gente, é o carrinho que tá saindo super, super, super lá na feira. Cara, quando eu entrei na feira, tava saindo, que mais tava saindo? Colchãozinho da Ortobon, que tá saindo por R$ 69,00 ou R$ 70,00. E esse carrinho. Todo lugar que você passava, tinha alguém com uma caixa desse carrinho na mão. Todo lugar, gente, assim, incrível como ele tá saindo. E realmente eu gostei muito desse carrinho. E meu pai quis nos presentear, então foi benção pura. Eu comprei ele um pouquinho mais caro do que a loja, o stand mais barato que eu vi. Mas foi porque a gente preferiu comprar parcelado. Mas à vista dá pra fazer isso num super negócio.
Eu achei ele à vista lá num stand bem lá na parte de trás, próximo à praça de alimentação. Tava por R$600 à vista. E eu acho que se chorar dá até pra cair mais. De repente você consegue por uns 550, sei lá. E ele já vem com um bebê conforto. Então assim, cara, é muito, muito legal. Não é aqueles carrinhos magníficos, extraordinários e tal, mas é um carrinho mega funcional. Eu comprei um pouquinho mais caro num outro stand, porque a gente não tinha visto esse stand estar vendendo mais barato. Então, conselho. Viu uma coisa no lugar, gente? Pede pra alguém ou outra pessoa, já que você tá, né, no estado gestante. Vê pra você, porque sempre tem um lugarzinho que vende um pouquinho mais barato. E que vale a pena, né? Ainda mais pra quem quer comprar à vista essas coisas. O nome do carrinho, ele é da marca Cosco, se eu não me engano, Cosco Move. Eu não tinha ouvido falar ainda dessa marca, mas como eu nunca ouvi falar de marca nenhuma, pra mim, tanto faz. Eu não tinha uma escolha, algo que eu falasse, não, eu vou comprar esse, sabe? E eu achei o designer dele bem legal, ele é todo pretinho, eu vou mostrar pra vocês aqui falando melhor, né? Bom, gente, tá aqui então o carrinho. Eu achei ele mega, mega funcional. Olha, vamos ver se vocês conseguem dar uma olhadinha nele. Não liga que o chão aqui da minha sala não está tão limpo, sabe? Mas agora que eu falei, todo mundo vai reparar, né? Enfim, gente, olha, é assim que ele é, de ladinho. Ele tem essa cesta aqui embaixo, ó, que dá pra você colocar, né, as coisas, essa cestinha aqui embaixo. Aí aqui vem a parte do carrinho normal, né, que tem como você fechar. Se você quiser, ele fica até assim, ó, todo fechadinho, sabe? E é claro que aí, né, tem essa parte aqui pra você poder deixar um lugarzinho pro bebê, pra você ver o bebê e também pra respirar, né? Vai me dar fobia, na verdade, eu vou ficar meio, assim, não sei se eu vou conseguir deixar a Micaela assim dentro do carrinho. Porque eu vou achar que ela vai ficar, sei lá, não vai conseguir respirar, talvez. Eu vou ficar com esse medo. Embora aqui nas laterais ele tenha um espacinho que dá pra entrar ar, sim. Então vou mostrar bem rapidinho, tá, gente? Não vou nem mostrar muito pra... Depois eu posso gravar um vídeo só do carrinho, senão o vlog vai ficar muito grande. Ó, tem essa lugarzinha aqui, você pode colocar o teu celular. Aqui você pode colocar a garrafinha, sei lá o que você quiser, o bagulho que você quiser. aqui vem a parte de trás, que também tem essa bolsinha, que também dá pra você guardar alguma coisa. Né? Aqui, ó, é mais ou menos ele de frente, ó, tá vendo? É um carrinho, eu achei bem bonitinho, gente. Eu achei bem legal pro preço que tá. Eu achei legal, é claro que cada um, né, tem um gosto diferente. Cada um tem um sonho, um objetivo diferente, né? Então aqui, ó, como é que fica a visão aqui com um bebezinho recém-nascido? A altura é boa, tá meio torto, tá, gente? Mas é porque eu não montei ele certinho. Então a altura é bem legal. Ó, aqui eu seguro. E aqui fica a Micaela. Tipo, é bem perto. Parece que tá longe, mas não. É uma altura boa. E nesse caso, quando ela tiver pequenininha, eu vou usar ele assim, sempre com o bebê conforto. Porque fica melhor pra gente poder enxergar e tal, né? Mais fácil. Acho que também pra pegar ela, tudo mais fácil. E aqui, galera, sem o bebê conforto, como é? Ó. Tá vendo? Eu tinha rosinha e tal, mas eu prefiro preto com cinza, que eu acho que fica bem mais, sabe? Combina com tudo. Depois é claro que você pode colocar um colchãozinho, você pode retirar isso aqui, ó. É tudo removível, sabe? Não precisa ficar exatamente presa a essa estampa, sabe? E ainda vou ver se eu consigo também retirar isso aqui, ó. Comprar um outro, uma capinha diferente, caso eu enjoe dessa capinha cinza. Mas eu gostei, achei funcional. E aqui tem várias regulares, aqui eu ainda não sei mexer, gente, completamente nele. Mas, olha, ele tem várias regulares, tem como ficar mais em pezinho, mais deitadinho. Tem um monte de coisa que dá pra fazer nele. Como vocês devem estar escutando aí o barulhinho aí das crianças brincando lá embaixo. Mas foco em mim. Eu vou mostrar agora pra vocês rapidinho as roupinhas que eu comprei pra ela, tá? Bem por alto mesmo. Porque eu acho legal depois eu juntar tudo e mostrar mesmo com calma, sabe?
pra vocês poderem ver a quantidade de peça que eu comprei pra cada tamanho, sabe? Eu quero depois passar pra vocês a listinha certinha mesmo, tá bom? Então... Bom, então vamos lá, gente. Desculpa o barulhinho, tá um pouquinho barulho por causa do ventilador, tá? Eu comprei esse kitzinho de meinha, essas duas meinhas, né? Que são uma gracinha, né, gente? Eu achei uma gracinha, se eu não me engano... custou R$16, se eu não me engano, essas duas meinhas. Achei bem legal. Comprei também esses dois kitzinhos de pano de boca, tá? Que eu nem acho que nem se vai ser suficiente. Nós já abrimos e verificamos que esse de 32 por 32 não é um tamanho legal, sabe? Acho muito pequenininho. Então, acho que pra quem é mamãe de primeira viagem, acho que é legal, sei lá, não sei, aconselho comprar esse 40 por 40. Que eu achei um tamanho um pouco melhor, esse paninho de boca. Aí compramos também, gente, essas calças. Se eu soubesse que tinha esse tipo de calça lá, eu teria comprado todos desse jeitinho. Mas não sabia, fui comprando assim, sem pensar muito. E acabei levando umas calças de outro jeito. Vou explicar pra vocês por quê. Essa calça é aquela calça que... Ó... Tá vendo? Ela tem essa possibilidade de fechar e o bebê e o pé do bebê ficar protegidinho. É sempre bom, né? Porque dizem que meia é muito fácil de sair do pé do bebê. Então, gente, se eu soubesse, teria comprado todas desse tipo. E se eu não me engano, essas estavam, acho que, R$8. Se eu não me engano, não me lembro exatamente. Então, eu comprei a amarelinha, a lilazinha e a branquinha. Comprei só três porque eu já tinha comprado outras, né? Infelizmente. Esses shortinhos, se eu não me engano, também estavam R$5. Comprei esses dois shortinhos. Depois até posso comprar mais, mas não comprei muito, porque a Micaela vai chegar em março, mas vai ser no meado de março, provavelmente. E aí já vai estar chegando meio que um tempo um pouquinho mais fresquinho, sabe? Então eu preferi comprar mais calças mesmo do que shortinhos, né, propriamente dito. E então vamos lá, galera. Aí comprei essas, então, todas essas que vêm com um pezinho, que eu esqueci o nome agora que se dá. Esqueci agora. E eu comprei essas duas calças. Essas foram P, tá, gente? Tudo aqui é P. Tudo isso aqui foi P, isso aqui também é P. RN não tinha. Também é bem pequenininho, né? E dá pra usar mesmo com recém-nascido. Comprei duas calças brancas também, sem a parada do pé, sem pé, normais mesmo. E essas três calças também rosa... Rosinha claro e amarelo, também sem a parada do pé. E se eu não me engano, essas calças custaram R$5,50. Mas mais que R$6 não foi, tá? Então foi R$5,50 ou R$6 essas calças aqui assim. Essas ali que vem com pé, que eu acho que foi R$7, no máximo isso. Não me lembro agora exatamente. Eu comprei essa branquinha aqui, ó, bem pequenininha, que ela é com um paninho bem, assim, gostosinho, que também custou R$5,50. E essa vermelhinha, que é uma gracinha, que também custou R$5,50. E aí, ó, não tem como... não abre. É mesmo tudo juntinho. Eu comprei essas duas, que são as menorzinhas, pra mesmo essa fase dela de recém-nascida. Então, gente, foi um total aqui, ó, de 10 calças, de 10 mijão, no caso, calça mijão, né, sei lá como é que se chama, e dois shortinhos, tá? Essas, então, foram as partes de baixo que eu comprei pra ela. Vou mostrar pra vocês, gente, os bodyzinhos que eu comprei de manga curta, tá? Que não foram muitos também, lembrando que é só pra ficar em casa, hein, gente? Esses dois aqui, amarelinho e branco, eu comprei RN, também estavam na mesma faixa de R$9, esses dois, tá? Esses aqui também, o mesmo preço de R$8 ou R$9, tudo nessa faixa, tá, gente? Nem tem aqui de R$10, acho que de... O mais carinho é que eu vou mostrar aí pra vocês. Então, esse aqui tava na faixa de R$7 e esse aqui até R$8 cada um. Achei bem em conta, bem legal, bem bonitinho, né? E esse aqui que eu comprei, que minha mãe adorou, foi R$10, esse bodyzinho. Então eu só comprei dois RN e o resto tudo P, de manga curta. E esse aqui, gente, é o mais gracinha de todos, que dá pra sair, usar pra sair. Ele é bem bonitinho mesmo, esses dois, né, dá pra usar pra sair. Esse eu acho que foi R$15, se eu não me engano.
Bom, gente, agora esses são os borezinhos de manga longa, que eu comprei 4 só. Até que foi pouco agora, pensando bem. 2 RN e 2 do tamanho P. Princesa do papai, eu amo minha vovó, eu amo a mamãe. Puxei bastante o saco da galera aí nesses bores. É, também foram os mesmos preços, gente. Esse aqui branco, eu acho que... E esse rosinha, acho que custou R$7. Tudo nessa faixa aí, de R$7 a R$8 a unidade. Achei em conta. O pano, ele é um pano razoável, não é um pano maravilhoso, mas é um pano gostosinho, não é nada que parece que vai incomodar ela. Bom, galera, esses foram os dois únicos borezinhos de camisetinha que eu comprei, e os dois são do tamanho P. Como eu falei com vocês, a Micaela vai chegar já num período que já vai estar um pouquinho mais fresquinho. Então, só comprei esses dois, mas se houver necessidade, eu compro mais. Assim, gente, já esquecendo aqui, já fechar tudo aqui, esquecendo de falar. É, eu gastei, eu não fiz a conta exata aqui ainda, tá, gente? Mas tá numa faixa aí de no máximo R$300 com todas essas comprinhas. Achei que foi legal, né? Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse vlog improvisado. Foi basicamente isso mesmo que eu comprei. Basicamente não, foi tudo que eu comprei, vocês viram. Como vocês viram, é só itens básicos mesmo, roupinhas básicas mesmo, pros três primeiros meses de vida dela. É claro que eu não sei, gente, eu comecei a mãe de primeira viagem, então eu não sei se isso é o suficiente, se eu comprei muito pouco. É claro que tem um monte de coisas que eu ainda preciso comprar, como toquinha, meinha, babador, não sei o que, um monte de coisa. Eu tenho que comprar pra ela luvinha, um monte de coisas, né, gente? Então isso aqui foi só o basicão mesmo, mas acho que a gente só vai saber mesmo na prática. E eu não quero fazer nenhum gasto excessivo, então por isso que eu tô tentando seguir umas listinhas que eu vi na internet, que eu vi alguns blogs de algumas mamães, pra que eu consiga comprar aquilo que é essencial sem gastar coisas a mais, sabe? E o nosso planejamento é que, assim, de 3 em 3 meses a gente vá comprando, renovando, né, o estoquezinho de roupinha dela, de sapatinho, sabe, essas coisas todas. Então, gente, pra vocês poderem acompanhar tudo isso, né, dos próximos vídeos e tudo mais, não esquece de se inscrever aqui no canal clicando na minha foto que tá aparecendo por aí. E deixa sua curtida também se você gostou desse vídeo. Fiquem com Deus, então. Tchau, tchau.